E olha só, nós estamos no mês que alerta sobre o combate ao bullying, que é a prática de violência que se repete por períodos. Geralmente, agressões verbais, físicas e psicológicas que humilham, intimidam e traumatizam a vítima. Isso gera muitos danos à vida. Na semana passada, o adolescente Carlos Teixeira, de 13 anos, morreu após estudantes pularem sobre as costas dele numa escola lá em São Paulo. Antes de falecer, o jovem relatou ter sido vítima de bullying. Um triste caso e que acende um grande alerta sobre o quanto esse assunto é um assunto sério. E sobre isso a gente conversa agora com a Danúbia Pires Aragão, psicóloga, especialista em saúde mental e terapias cognitivas. Seja muito bem-vinda, bom dia ao nosso estúdio do Balanço Geral Manhã, para falar de um assunto que mais uma vez bate a porta, tendo em vista esse caso, né? Estamos no mês em que se fala bastante sobre o bullying e acontece um caso desse tipo. Então é preciso a gente trabalhar essa temática e principalmente a informação de que isso é um crime, isso traz danos à vida das pessoas. Seja bem-vinda, bom dia. Bom dia. É isso, é como você falou, né? Acho que a informação é a chave de tudo quando a gente fala sobre essa questão do bullying. Muito triste isso que aconteceu, né? Mas infelizmente é uma coisa que se repete, né? Principalmente dentro das escolas. E a gente precisa sempre trabalhar essa questão da informação, do vínculo, da relação, família, escola e até com os próprios adolescentes, né? Levar eles a refletir sobre o que está sendo feito, sobre a dificuldade que a vítima sofre, né? A gente observa que o caso do Carlos, que com certeza é o caso de muitas crianças, o diferencial do dele é que realmente levou à morte, né, da criança, do rapaz, é que existe uma reação em cadeia quando se fala em falhas desse processo do bullying. É um processo que ele já vivenciava dentro de escola, né, dentro da escola, já havia notificado e gerou tudo isso, né? E é uma reação em cadeia de falhas, né, de todo o sistema, né, envolvendo a escola, envolvendo ali a unidade de atendimento à saúde, talvez também os pais que não conseguiram perceber ou ouvir realmente esse estudante. É. Na verdade, assim, o bullying é novo, né? Até os anos 70 não se falava de bullying. Se a gente conversar com pessoas mais velhas, elas dizem até que sofriam uma brincadeira, algo do tipo. Mas assim, o bullying mesmo a gente não tinha como hoje, né? Do formato que... Essa nomenclatura, né? Do formato que a gente tem hoje. Mas sempre existiu, né, essa questão dessa agressão dentro da escola, essa agressão sem um fundamento mais, né, justificável. E é como você está dizendo, às vezes falta a informação por parte dos professores, às vezes a dificuldade do diálogo dentro de casa, às vezes a falta da observação dos pais, né? E essa dificuldade da relação dos pais com a escola. A escola, ela precisa estar aberta para ouvir o que está acontecendo, sem julgamento, sem a gente achar culpados. Porque do mesmo jeito que a pessoa que sofre bullying, ela sofre, né? Quem pratica também é uma pessoa que precisa de atenção, né? Geralmente são pessoas que também sofrem violência, que estão repetindo a violência ali na escola, né? São pessoas negligenciadas também, né? E eles também precisam desse cuidado, né? Hoje é preciso trabalhar campanhas, né, dentro de escolas. A gente tem campanhas em escolas aqui do estado. E é preciso levar isso adiante, ser vigilante desse tipo de situação. Não pode deixar acontecer. Jamais. Desde 2016 a gente tem um projeto de lei, né, que fala exatamente sobre isso, da gente trabalhar essas temáticas dentro da escola, trabalhar a questão das emoções realmente, né, da agressão, da violência, né, isso precisa ser trabalhado. Hoje a gente já não fala mais de não pode, mas a gente fala com os adolescentes e com as crianças, vamos refletir sobre isso, né, sobre o que isso pode causar na vida do meu colega. Da mesma forma a gente precisa trabalhar com os pais, da mesma forma os professores, eles precisam ser qualificados para aprender a lidar com essas situações de conflito, porque é uma situação de conflito, que às vezes eles não querem, né, interagir de uma forma mais efetiva, mas é necessário. E aí eles precisam da capacitação para isso. E hoje mais do que nunca é importante ter um psicólogo, né, um profissional ali dentro do âmbito escolar.
Com certeza, para ajudar dentro desse processo, dessa relação professor e aluno, melhorar esse vínculo com os pais, trazer os pais para dentro da escola, né, para melhorar esse diálogo. Às vezes, eu sempre bato nessa tecla do diálogo, porque a gente só vai saber o que realmente está acontecendo se meu filho me disser o que está acontecendo. Às vezes a gente percebe um comportamento diferente, né, ele não quer ir para a escola, ele está mais apático, ele não quer comer, mas às vezes a gente acredita que é da adolescência, é algo que vai passar. Então é importante que a gente pergunte realmente, né, para o nosso filho o que está acontecendo. E a pergunta tem que ser uma pergunta daquela que eu permita que ele fale, né? Não é só como é que foi na escola. Ah, foi bom. Não, me conta o que aconteceu hoje, né? Como é que foi teu dia, para que a gente realmente entenda o que essa criança, esse adolescente está vivendo no ambiente escolar. Até mesmo essa pergunta mais direta, tem alguém mexendo com você? Tem alguém lhe batendo, lhe provocando? O que está acontecendo? Porque às vezes basta a pergunta que a resposta sai. Com certeza. É importante também a gente trazer esse apelo aos pais, né? Essa atenção especial à escola e também às unidades de saúde, né? Chegou uma criança com toda uma fisionomia, com toda aquela situação, algo precisa ser investigado e ser tratado com mais atenção. Com certeza. O respeito à fala da criança, né? Porque ele estava dizendo que estava acontecendo alguma coisa, foi à unidade de saúde, mandaram ele de volta para casa. Então a gente precisa ouvir, é um paciente, independente da idade, é um paciente, ele está falando que está doendo, ele precisa ser escutado. É um assunto muito sério. É um assunto muito sério. Fica aí nessa mensagem para os pais. Isso. Eu sempre costumo dizer para os pais que eu atendo que o diálogo ele abre portas. Né? E a gente precisa sim manter esse diálogo aberto com nossos filhos. Ter atenção a modificações de comportamento, né? Ter atenção a eu não quero ir para a escola, por que você não quer ir para a escola? Né? E ficar atento quando isso se repete, né? Porque a diferença do bullying para outras agressões, os conflitos, é que ele vai ser repetitivo. Por um período grande, extenso. Então é importante que eu esteja realmente atenta a essas mudanças que estão acontecendo. Vão ter crianças que vão falar com mais facilidade e outras não. Mas elas vão sim colocar isso através de uma nota baixa, colocar isso através de um comportamento diferente dentro de casa. Às vezes até violento. Até violento também, né? E aí a gente precisa ficar atento a essas mudanças nos nossos filhos. Doutora, muito obrigada por ter vindo ao nosso Balanço Geral Manhã prestar essa mensagem, né? Essa mensagem do autocuidado e também da observação, desse cuidado especial com os nossos estudantes para evitar esse tipo de realidade, né? Crianças vindo a óbito por conta de bullying, né? Isso é muito sério. Muito obrigada, um excelente dia, senhora. Eu que agradeço pelo convite. Obrigada. Obrigada novamente. Tá, e essa entrevista vai constar lá no nosso Instagram, @bgmanha.pi, combinado?